O que será que está por trás dessa doença que afeta principalmente as mulheres? O lipedema, ele é um acúmulo de gordura nos membros inferiores, nas pernas, principalmente em mulher. Geralmente é doloroso. E uma forma de você saber, isso é um inchaço ou é um lipedema, é que normalmente os pés, eles não ficam inchados, apenas as pernas. Todos os estudos indicam que é o hormônio da mulher, principalmente as fases que alterações hormonais, como na puberdade, na gravidez e na menopausa. E também está muito relacionado a uma alimentação rica em gorduras e alimentos inflamatórios. Um fato interessante é que por muito tempo o lipedema não tinha um diagnóstico. Hoje ele já conta com diferentes estágios e também com a possibilidade ou não da realização de uma cirurgia. Então, os tratamentos, eles são basicamente alimentação saudável, atividade física, atividades físicas localizadas, drenagem linfática ajuda muito o tratamento. É importante ressaltar que o lipedema, ele é doloroso. A meia, ela ajuda, né, reduzir também esse edema. Porém, algumas mulheres não conseguem utilizar a meia devido à dor. E em casos mais graves, que a minoria, pode ser feita uma lipoaspiração. O lipedema é comumente confundido com outros tipos de inchaço que podem vir a acometer muitas mulheres, principalmente na fase reprodutiva. Então, como podemos diagnosticar? Primeiro, o diagnóstico ele é clínico do lipedema, não existe um exame que faça o diagnóstico. O diagnóstico é clínico, a gente pode usar exames de imagem para poder confirmar. Trombose, geralmente, é apenas uma perna que é cometida, a outra perna está normal. O lipedema são as duas pernas que estão inchadas. Um segundo ponto, os pés geralmente não incham, normalmente é a perna inteira poupando os pés. E um dos pontos também, que é muito interessante, o lipedema, ele dói. Quando você vai fazer a palpação, a pessoa tem dor e quando você vai passar as mãos para poder avaliar, você vê que tem alguns nódulos gordurosos, no que não existe na doença cardíaca e também na trombose. Apesar da doença não ter cura, há sim tratamentos e formas de amenizar a dor no dia a dia. A atividade física deve ser constante, com exercícios aeróbicos e musculação. E a alimentação rica em fibras e proteínas, buscando evitar o excesso de laticínios e carboidratos. O acompanhamento psicológico também auxilia na manutenção da dieta e na aceitação do biotipo, quando este não limita a vida diária.